E o que a gente vai fazer? Slime! E o que a gente precisa pra fazer slime? É ingrediente? Ingrediente? Mas a gente vai fazer slime aonde? No pote. Então vou pegar um pote. Esse pote, tá bom? Depois a gente vai fazer outra slime. É? Primeiro vamos fazer a sua slime. Primeiro a minha slime, então vamos fazer a minha slime. Olha só, o primeiro ingrediente que a gente vai usar pra fazer slime é esse aqui. O que é isso? Espuma de? Babiá. Isso. Aí eu vou pegar um potinho aqui, ó. Tá vendo? Aí vamos fazer o seguinte, vamos botar a espuma de barbear aqui pra gente ver a quantidade pra depois a gente poder botar a cola. Tá bom? Aí você vai botar a espuma. Pera aí que eu vou tirar aqui, ó. Com cuidado, vamos lá. Assim, ó. Com cuidado. Você bota aqui e aperta aqui, vai. Força de moço. Força! Ih! Acho que vai dar bastante slime. Pera aí, ó. Vamos ver. Deixa eu te ajudar, ó. Vou botar bastante aqui. Eita, ela cresce bastante. Legal, hein? É maneira. Eu acho que vamos botar mais um pouquinho, só. Acho que tá bom, né? Porque senão vai ficar muito slime. Vamos lá. Agora a gente vai pegar o segundo ingrediente, que vai ser. Vamos organizar as coisas, senão nosso vídeo vai ficar muito feio. Vamos botar isso pra lá. Esse aqui a gente vai precisar pra botar a cola aqui. Então o segundo ingrediente vai ser a Cola. cola. E ó, cola transparente, gente. Deve ficar muito legal com essa cola. Se bem que a espuma de barbear é branca, mas deve dar uma coisa legal. Quer que o papai bota ou você bota? Tem que botar aqui. Não, tem que botar bastante. Bota, enche o potinho. Com cuidado. Isso, vamos? Mais. Isso. Chega. Não, pode botar mais. Aê, calma. Ó, vamos tornar isso aqui. Acho que vai ficar legal essa quantidade. Se a gente botar mais, vai ficar muita cola. Né? A segunda vai ser a cor roxa que é a minha, né? Mais. A cor roxa, então é a tinta, a segunda. A terceira coisa, né? Porque a gente já botou a espuma de barbear e já botou a cola. Agora vai entrar Roxa. A tinta. Opa, cuidado, senão você vai se sujar. Olha só, vamos usar uma pazinha pra gente não sujar a mão. Aí tem que pegar aqui, só que essa pazinha aqui é um pouco grande. Mas vamos assim mesmo, vamos lá. Vamos vir aqui, ó. Vamos botar um pouco de tinta. Eita, tá caindo. Ó, não vai dar muito certo não, mas é melhor a gente trocar esse aqui, tá? Vamos pegar esse aqui, vamos botar por esse aqui, ó. Vou pegar esse cabinho que vai ser mais fácil pra gente, ó. Aí vamos botar um pouco de tinta. Opa! Mais um pouco. Acho que tá bom. Agora o que acontece? Primeiro a gente vai bater até ficar bem roxo, tá bom? Vou botar essas coisas aqui. E vamos pegar uma colher, né? Uma colher. Você vai mexer? Sim. Então vamos lá. Mexe com as mãos. Como é que é a música? Mexe com os pés. Mexe a cabeça. Pensa comigo. Posso te ajudar a mexer um pouquinho? Sabe porque a cola que não mexeu. Tem que pegar aquela cola lá do fundo. Bater. Ela tá ficando um lilás bonito, né? Vai ficar muito legal, parece assim já. Olha, ficou uma cor bonita. Vamos fazer a sua. Você quer ela mais escura ou vai querer ela mais assim mesmo, clarinha? Assim mesmo. Tá, você só misturar a cola toda então, calma. Né? Pronto. Já tá boa ou não? Tem um monte de branco aqui, ó, vai ficar feio depois. Agora o que a gente tem que botar aqui para o seu slime ficar mais bonito? O quê? Não tô vendo nada. As pessoas querem ouvir, fala com os amigos lá dentro. Água delicada. Água delicada ainda não, primeiro tem que entrar o glitter! Esse não é pra botar todo, né? Então vamos devagarzinho. Eu vou botando e você me fala quando tá bom. Vamos lá, ó, devagarzinho, ó. Chega. Já chega? Olha, tem tão pouco. Não, pode Bota deixar um mais. pouquinho. Hã? Não. Deixa um pouquinho pra amanhã.
Tá, mas tem muito aqui ainda. Não. Vamos gastar só mais um pouquinho desse. Só mais um pouquinho, senão vai ficar muito pouco glitter. Pronto, agora chega. Agora vamos botar outra cor de glitter. Vai ficar 2 glitter. Esse aqui é o lilás, né? Agora tem um glitter roxo. Olha lá. Deixa pra galera. Quem gostar do nosso canal tem que fazer o quê? Deixa o like. E faz o quê? Se Inscrever. Isso aí, né? Vai ficar legal o canal da Marina. Ó, eu tô achando que ainda tá com pouco glitter, gente, ó. Tá vendo? Tá muito fraquinho de glitter. O que você acha? Vai deixar assim mesmo ou vai botar mais? Vai ficar tão pouco glitterzinho. Vamos botar mais pra ficar mais bonita? Vai ficar muito pobrinha. Só mais um pouquinho, por favorzinho. Posso? Então, calma, coração. Tem muito ainda. Tem mais da metade, olha. Ó. Vou fazer só um pouquinho, tá vendo? Agora vamos botar um pouquinho do rosto também, porque senão vai ficar só uma cor. Né? Ó. Eita. Quase que caiu no meu olho. Nossa, teu olho tava tão longe do glitter. Olha como tá bonito. Só falta uma flor. Tem flor pra botar aqui? Que flores lindas! Ai, vai ficar muito legal. Deixa. Tá bem Só caiu 6. Podia botar mais um pouquinho. Ah, tá bom. Agora vai ficar um slime flor. Florido. flor. Olha, galerinha, como é que tá ficando o slime? Ó. Vai ficar legal. Essa. Pai. Oi. Essa. Meu? Não é seu não? Agora tá faltando o último ingrediente pra gente poder ativar esse slime. O que usa pra ativar slime? O que nós vamos usar? Água delicada. Água delicada? Eu acho que é água bolicada, não? Deixa eu ver aqui, peraí. Olha, agora esse aqui a gente vai ter que botar com atenção porque tem que ir mexendo pra dar ponto. Então vou deixar você bota um pouquinho, mexe um pouquinho, que eu não sei quanto que a gente vai ter que gastar desse. Então vamos botar só um pouco de água bolicada nele assim, ó. Eu nunca tive slime, gente, na minha vida. Vai ser a primeira vez. Então a gente vai botando aos poucos e vai mexendo pra ver. Ih, gente, ativa muito rápido. Olha que mágico, Marina. Tá virando um slime, olha. Eu acho que eu botei muita água bolicada. Já viu? Vai virar um slime lindo, maravilhoso. Que legal, né? Olha o que a água bolicada fez, gente, olha. Olha. Eu acho que eu botei muita água bolicada. Pode ser menos. Da próxima vez a gente bota menos. Se bem que ele não tá desgrudando, não. Ó, já começou a desgrudar da colher. Daqui a pouco você vai poder meter a mão, Marina. É. É. Deixa eu botar a mão um pouquinho. Não, peraí. Deixa só pra ter certeza. Gente, tá dando certo. Tá ficando muito legal, não tá, olha? Eu já soltei quase toda do pote, Marina. Vai ficar muito legal. Vou soltar toda. Eu vou prender bastante aqui, ó. Pra soltar bastante do pote, olha. Agora a gente já pode meter a mão, ó. Sim. Olha, gente, tá grudando um pouquinho ainda. Peraí, deixa eu ver. Pega do... Olha, gente, ficou muito Tira, delicioso. aqui. Pega. Pega da minha mão. É. Ai. Ficou muito legal, olha. Mas deu certo, gente, olha. Ficou muito boa já, hein? Tá grude ainda, mas ela acabou. Deixa eu mexer um pouquinho. Peraí, deixa eu tirar a sua mão primeiro. Peraí. Eita, tá grudando mais? Sai da mão da Marinoca, Eduardo maluco. Sai da mão da Marinoca, sai da... Vamos dar outra. Eu acho que tem que mexer um pouco na mão para poder parar de grudar. É isso. Então vou botar mais ativador que eu botei pouco. Mas achei tão grudento. Não foi? Tá muito grudento, gente. Mas acho que ficou ótimo. O nosso primeiro slime está ótimo.
Jesus, que slime bonita. Que me slime. Deixa eu ver o melhor de gruda, né, amor? Deixa eu pegar um pouco mais de água colocando aqui. Dá licença, ó. Vamos ver se vai dar certo aqui minha experiência. Eita. Tem que enrolar aqui, gente. Ó, vou botar na mão assim mesmo. Pra ver se ela para de soltar, porque tá me dando muito. Eu acho que é isso, gente. Fecha o olho casa pra papai, por favor. Ó, vamos desgrudar. Galera, então, esse foi o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ó. A slime ficou legal demais. Agora a gente tem que fazer a slime da Marinoca, né? Então a gente vai, né, sair por aqui. O vídeo ficou assim. Se vocês gostou, o que tem que fazer? Se inscrever no canal, deixar o like e dormir. Se vocês fazerem outro vídeo de slime comigo e com meu pai e com a minha mãe amanhã de novo. com uma outra cor, né? É. Então, tchau! Daqui a pouco. Tchau!